você precisa inspirar bem fundo. Eu sei o que você é, Cat. Uma donzela do inferno. Mas isso tem que ser o nosso segredo. Pra eu conseguir te proteger. Me proteger do quê? Seus demônios. Eu tô vendo uma visão. Uma garota de cabelos verdes. Ela parece tão real. Saudações! Nós somos mágicos do submundo! Somos artistas da vida após a morte! Então, como seu mestre, eu ordeno que você dê meia volta e... Se liga! Os demônios da Cat estão criando um exército de mortos-vivos! Jindong! Pegamos! Meus demônios, meus problemas. Prometo! CRB, as notícias da minha morte foram um tanto exageradas. Eu não sou de fazer amigos. Quem fica perto de mim acaba se dando mal. Eles morrem. Acorda,